Olá, meus amores, sejam muito bem-vindos de volta. Espero que tenham aproveitado essas 2 semanas de recesso, descansado, deixado a apostila, os conteúdos da plataforma um pouquinho de lado para poder descansar, aproveitar da melhor forma possível, ok? Galerinha, aula de matemática da semana, a Prof. Tati vai gravar 2 vídeos, ok? O primeiro vídeo, que é esse, nós vamos trabalhar lá na página 38. Adição e subtração de frações com o mesmo denominador. Lembrando que adição e subtração. Outra coisa, na fração, o denominador. Denominador, eu sei que não dá para ver certinho, deixa eu puxar aqui. É o número que vai embaixo da fração. E numerador, o número que vai em cima da fração, só para vocês relembrarem, ok? Vocês me acompanhem na apostila e, como vocês lembram na aula de matemática, eu vou dando pausas para poder apagar o quadro, para não ficar um vídeo muito prolongado, né? Muito longo, para vocês não ficarem cansados, ok? Vamos lá? Bom. Na apostila de vocês aqui fala o quê? Helena e a avó estão fazendo uma colcha de retalhos. A colcha será formada por 40 retalhos iguais, na forma de quadrados coloridos de amarelo e de cor de rosa. Observe ao lado a parte da colcha que elas já fizeram, perdão. Bom, podemos representar a parte colorida de amarelo e de cor de rosa por meio de frações. Então vamos lá. Deixa eu fazer duas aqui para vocês, né? A primeira parte colorida em amarelo, ela está representada na fração. Vocês já lembraram qual que é o numerador e o denominador, correto? Né? Então vamos lá. Aqui, ó, a parte colorida em amarelo. Quantas partes estão em amarelo? Vamos contar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Então, são 9 partes coloridas de amarelo, de um total de 40. Lembrando que o numerador sempre é o total de partes divididas, né, de um inteiro. E o numerador, que é o número que vai em cima, são as partes coloridas, são as partes pintadas. Sempre para vocês lembrarem, né? Agora aqui, ó, a parte colorida de cor rosa. Nós temos um total de 40 partes e a parte rosa são 12, ó. 3, 6, 9, 12, ok? Beleza, até aí já entendemos as duas frações, já entendemos qual que é o numerador e qual que é o denominador. Vocês podem observar que o denominador é o mesmo, é 40. Ok, vamos lá. Juntas, as partes coloridas de amarelo e de cor de rosa representam a fração 21 quarenta-avos, se juntasse as duas frações. Essa situação pode ser representada por meio de uma adição de fração. Aí que vai entrar a questão de vocês entenderem a adição de frações com o mesmo numerador. Parte de adição, de soma. Aqui, ó, eu vou pegar 9 quarenta-avos. E o 12 quarenta-avos e vou somar. Mas qual parte que eu vou somar? Eu vou somar o numerador. Por quê? Porque o denominador, quando ele é igual, ele permanece o mesmo. Você não vai somar 40 mais 40. Você permanece ele porque ele é igual, que é o total. Você vai somar só o numerador. 9 mais 12 é igual a 21. A colcha não está terminada. Ok, vocês já entenderam como é a questão da adição. Então, quando eu faço uma adição de frações do mesmo denominador, eu somo só o numerador, ok? E o denominador permanece o mesmo. A colcha não está terminada. Que fração representa a quantidade de retalhos que ainda precisam ser costurados nela? Agora eu quero saber quanto falta desses daqui, ó, que não estão costurados. Beleza, para responder a essa pergunta, podemos efetuar uma subtração de frações. Acompanhe. Bom, quando a colcha estiver inteira, ela vai ser representada pela fração 40, 40.
porque foi dividida em 40 partes, e quando ela estiver inteira decorada, ela vai estar 40 partes decoradas. Essa é a fração de uma colcha inteira decorada. A parte que já foi decorada é 21 quarenta-avos que nós chegamos aqui. Bom, agora eu quero saber, para chegar nessa quantidade aqui, quanto falta? Quando eu vou fazer uma agora, ó, subtração de frações do mesmo denominador. É a mesma ideia da adição, só que em subtração. O que que eu vou fazer? Eu vou pegar a colcha, a fração que representa a colcha inteira decorada, que é onde nós queremos chegar, e a parte que já foi decorada. E nós vamos fazer uma subtração só do numerador, 40 menos 21. Prof, mas deixa eu ver se eu entendi. Eu já decorei, no caso, a Helena e a avó, já decoraram 21 quarenta-avos. Isso. E quando elas terminaram, quando elas chegarem no final, seria essa fração. Mas elas ainda não chegaram, elas ainda estão nessa quantidade decorada. E eu quero saber quanto falta ainda para chegar na quantidade total. Então, eu faço o quê? Eu pego 40 e faço menos 21. Quantas partes ainda faltam para elas decorar? 19 partes. O denominador permanece o mesmo. Como eu disse para vocês, vocês não vão diminuir, também não vão somar o denominador. Ele permanece o mesmo no resultado da fração. Portanto, 19 quarenta-avos é a fração que representa a quantidade de retalhos que ainda precisam ser costurados. É o que está faltando. Vocês vão entender melhor realizando os exercícios. Mas antes aqui diz, ó, Helena passou 5/8 da tarde de sábado ajudando a avó na confecção da colcha e 3/8 da tarde brincando. Que fração representa a diferença entre o tempo que Helena passou ajudando a avó e brincando? Para representar a essa pergunta, podemos efetuar uma subtração de frações. Observe. O tempo ajudado com a avó foi 5/8 e o tempo brincado foi 3/8. Subtraindo, temos. Vamos fazer o quê? O denominador permanece o mesmo e nós só subtraímos o numerador. 5 menos 3 é igual a 2. Sempre que possível, simplificamos o resultado obtido até encontrar uma fração irredutível. Então, aqui nós pegamos o resultado sempre que possível. Às vezes você vai chegar numa fração que ela já é irredutível, mas no caso aqui não, então nós podemos tornar ela irredutível ou não. Depende do exercício. Se ele pedir para você pegar o resultado que você adquiriu e simplificar, aí você simplifica. Se caso não pedir, você permanece com esse resultado. Bom, quanto tempo que nós conseguimos aqui, então? Que fração representa a diferença entre essas duas frações? É 2/8. Essa é a diferença de tempo. E aí, o que aconteceu aqui? A apostila resolveu simplificar o resultado. Pegou 2/8 e dividiu. Lembra que a prof explicou num vídeo que quando tanto o numerador quanto o denominador são pares, nós podemos simplificar por qual número? Primeiro, pelo número 2. Então, dividimos, chegamos a 1/4. Portanto, 1/4 é a fração que representa a diferença entre o tempo que Helena passou ajudando a avó e brincando. Aqui é só para vocês entenderem quando dá um problema, só para enfatizar melhor a subtração, ok? Olha aqui o que, que diz aqui. Para adicionar ou subtrair frações que têm o mesmo denominador, adicionamos ou subtraímos os numeradores e repetimos o denominador. É isso que vocês têm que entender aqui sobre adição e subtração de frações. Que nós vamos fazer uma continha de mais ou uma continha de menos só com os numeradores. Os denominadores, eles permanecem o mesmo se eles são iguais. Agora, para vocês poderem aqui aperfeiçoar, entender e fazer, vamos lá nos exercícios? Bom, eu vou fazendo cada exercício com vocês e vocês vão me acompanhar, ok? Eu vou passar aqui nosso vídeo para aumentar a tela e vocês vão acompanhando a apostila e eu vou fazendo um exercício de cada, uma letrinha de cada um para vocês entenderem,
Ok? Beleza? Já eu volto. Voltei, galera. Bom, gente, essa forma de vídeo que eu tenho aqui, infelizmente não dá para eu compartilhar a minha apostila online, mas vocês podem me seguir aqui na de vocês, tá? Então, vamos lá. Eu vou fazer a letra A do exercício 1 para vocês depois fazerem a letra B e a letra C. Bom, nós temos lá na letra A, primeiro no exercício 1, represente as partes coloridas de cada figura e a seguir por meio de uma adição de frações. Então, na letra A de vocês, vocês têm um círculo que está pintado de verde e laranja. Bom, eu não tenho laranja, então utilizei o vermelho, ok? Bom, primeiro de tudo que vocês têm que fazer é representar as partes aqui. Vamos lá? Vocês vão fazer da seguinte forma. Primeiro, vamos começar pela parte verde. Se eu for fazer uma fração onde eu vou representar apenas a parte verde, como ela fica? Bom, primeiro de tudo, vamos lá, sinalzinho aqui para dividir. A primeira fração da parte verde. Quantas partes estão pintadas? Vamos lá? 1, 2, 3, 4. Então, o nosso numerador vai ser 4. E o nosso denominador é a quantidade total que esse círculo foi dividido, até a parte em laranja, vocês vão contar. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, esse círculo foi dividido em 8 partes, ok? Agora, vocês vão fazer a fração que representa a parte laranja, ok? Deixa eu colocar aqui, no meu está em vermelho, mas na apostila está em laranja. Então, vamos lá para a fração. Quantas partes foram pintadas em laranja? 1, 2. E quantas partes foram divididas nesse círculo? Nós já fizemos a conta que é em 8. Ok, nós já fizemos a fração representada aqui para cada parte pintada. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou pegar essas duas frações e vou fazer uma adição. Correto? E vou dar o resultado. Nós vamos fazer uma adição. Olha aqui, ó. Sinalzinho de mais. E qual vai ser o resultado? Como eu já falei para vocês, como é uma adição de denominadores iguais, o denominador permanece o mesmo. E vamos fazer a soma. Quanto é 4 mais 2? É 6. E lembra o que que falou lá, lá em cima, na apostila? Aqui em cima, ó. O que ela fala lá? Sempre que possível, simplificamos o resultado obtido até encontrar uma fração irredutível. Se você chegar num resultado onde você pode fazer uma simplificação, faça. Por exemplo, aqui nós temos o 6 e o 8, são dois números pares. E que nós encontramos os dois na tabuada do 2. Então, eu vou simplificar. Porque ele fala que quando nós trabalhamos as adição e subtração de frações com o mesmo denominador, se possível, faça uma simplificação. E como ela é possível simplificar pelo número 2, vamos simplificar. Deixa eu só pegar, eu vou puxar aqui, ó, para vocês verem o resultado, tá? 6 dividido por 2 dá 3 e 8 dividido por 2 dá 4. Eu simplifiquei. Essa fração dá para simplificar mais uma vez? Não, porque não achamos o 3 e o 4 numa mesma tabuada que não seja a do 1. Porque se eu for dividir por 1, vai dar o mesmo resultado, então não conta. Lembra que a prof já ensinou, né? Que a gente sabe que é irredutível quando chegamos numa fração que não dá, que não encontramos esses dois números numa mesma tabuada, a não ser a do 1. Se achou só na do 1, já sabe que chegou uma fração irredutível, ok? Então, é isso que vocês vão fazer na letra B e na letra C. Eu vou passar aqui para a gente continuar, que aí eu vou fazer o exercício 2, ok? Ó, só para falar para vocês, tá? Aqui tá falando, ó, que aí nós temos o pontinho ali, na página 40, falou assim: agora, com base nas mesmas figuras, represente por meio de uma subtração a fração que indica a parte não colorida de cada figura. Então, eu vou apagar aqui e já voltamos, tá? Aguenta aí para fazer aquele pontinho da página 40, tá?
Bom, vamos lá, gente. Aqui, ó. Na página 40, depois que nós resolvemos a parte da adição, tanto da parte pintada em verde quanto da parte laranja, agora está pedindo para a gente fazer da parte branca. O que que eu vou fazer? Nós vimos que nós chegamos em qual resultado mesmo? Nós chegamos no resultado que foi 6 oitavos, que é o que representa todas as partes pintadas, correto? Mas eu quero saber agora quantas partes faltam para serem pintadas. Beleza? Tá que tá muito na cara, mas eu preciso da fórmula, eu preciso fazer a continha. Bom, eu, como que eu vou fazer isso? Bom, eu vou fazer o seguinte. Quanto é o total do inteiro aqui, se tudo estivesse pintado? Nós sabemos que são 8 partes divididas e se tudo estivesse pintado, seriam 8 também, né? Para representar o inteiro pintadinho. E quantas partes até agora foram pintadas? Nós representamos lá no exercício da letra A, né? Embaixo nós chegamos a 6 oitavos. É só fazer isso, pegar a fração que representa ela inteirinha, se tivesse tudo pintadinho, né? Se tivesse tudo pintadinho, como ia ser uma fração? Ela ia ser 8, 8, porque são 8 partes divididas e 8 partes pintadas. E vamos pegar a fração que nós adquirimos no exercício anterior, que é esse daqui, e vamos fazer uma subtração. 8 menos 6 é 2. E o denominador permanece o mesmo. E o resultado é esse. E, como já diz lá na página 39, sempre que possível, simplificamos o resultado obtido até encontrar uma fração irredutível. E como nós chegamos numa fração onde temos dois números pares e que está na... Qual tabuada nós encontramos eles? Na tabuada do 2, nós vamos dividir por 2. Que aí nós podemos simplificar essa fração. 2 dividido por 2 é 1. 8 dividido por 2 é 4. E chegamos numa fração irredutível. Ok? Sempre que possível, se você vê que dá para simplificar, você simplifica no resultado. Ok? Sempre faça isso. Na letra B e na letra C também, por favor, façam a simplificação. Ok? Qual eu fiz aqui? Lembra que a simplificação vocês vão encontrar no... Vocês vão analisar tanto um número quanto o outro na tabuada maior que foi encontrada, é onde você vai achar a simplificação. Nós já trabalhamos sobre isso. Bom, agora nós vamos para o exercício 2. Vou pausar aqui para apagar, ok? Aguenta aí. Muito bem, voltando aqui, exercício 2, letra A. Bom, como vocês sabem, eu não tenho amarelo, então o vermelho, a minha cor vermelha vai representar as cores amarelas. Aqui diz o seguinte, determine por meio de uma subtração, então já sabemos, subtração, né? A fração que representa a diferença entre a parte colorida de amarelo e a parte colorida de azul de cada figura. Bom, o que que vocês vão fazer, gente? Primeiro de tudo, vamos começar ali, ó. Vamos contar quantas partes estão em amarelo. Lembrando que no meu aqui é representado pelo vermelho, né? Então, vamos contar. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, o numerador é 6. De quanto no total? Quantos pedacinhos nós temos aqui? Quantos retângulos? Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, no total é 10. E em amarelo são 6, né? Tá bem bonitinho. Amarelo. Sinalzinho de menos, representando a subtração. E agora nós vamos pegar as partes em azul. Vamos contar quantas temos em azul? 1, 2, 3, 4. Então, o numerador em azul vai ser 4. Ó. Num total de 10. Vocês vão realizar agora, a subtração. Lembrando que nós só subtraímos o numerador. O denominador permanece o
mesmo. E, se possível, simplifique. Se vai ver que vai dar um resultado que dá para simplificar, simplifique por 2, por 3, por 4, até chegar numa fração irredutível, que é uma fração que não dá mais para dividir. Ok? Beleza? Vocês vão estar realizando, não vou colocar o resultado da letra A, vocês vão estar realizando e simplificando. E fazendo o exercício da letra B do exercício 2, ok? Agora aqui, no exercício 3. Aguenta aí que eu já volto, tá? Galera, voltei. Exercício 3. Vocês têm na apostila de vocês esse desenho aqui que não está pintado, correto? O que vocês vão fazer aqui diz? Pinte os quadradinhos a seguir com duas cores para representar uma adição e uma subtração de frações. Vocês vão escolher. Fica a critério de vocês. Mas olha o exemplo que eu vou fazer. Eu vou escolher duas cores. Com duas cores, correto? Eu vou escolher a cor vermelha e a cor verde. E vou pintar do jeito que eu quiser. Bom, primeiro de tudo, vocês têm que descobrir quantos quadradinhos nós temos nesse inteiro. É bem rápido e fácil a gente descobrir, sabe como? A gente conta aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Tem quatro. E em cima, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Tem seis, né? Aí é só fazer 4 vezes 6, que dá 24. Então, nós sabemos que tem 24 quadrinhos aqui, quadradinhos, nesse quadrado aqui. Na verdade, é um retângulo, perdão. É um retângulo e temos dentro dele 24 quadradinhos, ok? Bom, eu vou pintar aqui do jeito que eu quero, né? Vou pintar de vermelho aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Pintei 10 de vermelho e vou lá agora, vou pintar de verde. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, 8. 8 de verde. Ok? Belezinha? Entenderam? Sempre, eu vou pedir para vocês que deixem alguns em brancos para a gente poder fazer a subtração. Isso é um ponto importante. Deixe alguns sem pintar de nenhuma das cores, porque vocês poderiam fazer a subtração de um inteiro, ok? Lembrando, como que a gente vai fazer? Só para vocês entenderem. Tá, eu vou fazer primeiro, que nem aqui pede, uma adição. Eu vou fazer aqui. Pegar aqui meu canetão azul, ok? Eu vou primeiro representar a fração em vermelho. Quantos eu pintei? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então eu pintei 10 de vermelho, né? Aqui, ó. De vermelho. E quanto que é o total que vai ser o denominador? É 24, ok? Mais, porque eu vou fazer uma subtração. Agora eu vou fazer os de verde, ó. Quanto que eu pintei de verde? Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, numerador. Quanto que é o denominador, que é o total? 24. Como que eu faço a adição mesmo? Eu só vou somar o numerador. Quanto que é 10 mais 8? 18. E o denominador vai ser 24. Pronto, eu fiz a minha adição. Se quiserem fazer igual da Prof. Tati, podem ficar à vontade, ou vocês podem criar o de vocês. Eu já fiz a minha adição. Agora eu vou fazer a minha subtração. Por quê? Qual que é a subtração? A subtração é que eu quero saber quantos ainda faltam para ser pintados. E como que eu vou saber? Se eu fosse pintar tudo, qual que é o denominador? É 24. Se eu tivesse pintado tudo, seria 24, 24, correto? Mas eu quero saber quantas partes faltam ser pintadas. Eu já pintei, que eu já fiz a minha continha aqui, 18 de 24. Então, essa vai ser a minha subtração. Ó, 24 menos 18 dá quanto? Vamos lá? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 6, 1 menos 1, 0,
Que aí vai ficar os 6 mesmo, né? Que vai dar zero. Só fazer aqui, ó. 24 menos 18. Vamos para essa aqui, ó. Vai ficar 6. E aqui que deixou ficou 1. Ficou zero, né? Então, é 6. Qual que é o número que permanece? O denominador é 24. Cheguei e fiz a minha subtração. É desse jeito que vocês irão fazer. Vocês podem fazer igual o meu. E vocês podem também criar o de vocês. Usando duas cores e pintando a quantidade que desejar. Mas lembrando que vocês têm que deixar algumas partes em branco. Alguns quadradinhos em branco. Para poder realizar a subtração. Ok? Belezinha? Então, o exercício 3 é esse. Vocês têm um espaço aqui embaixo grande para vocês poderem estar fazendo a adição e a subtração nesse retângulo. E aqui está o retângulo de vocês dividido em vários quadradinhos para vocês estarem pintando. Ok? Igual eu fiz aqui. Vamos para o exercício 4. Vou pausar aqui e já volto. Bom, muito bem. O exercício 4 está dizendo o seguinte. Escreva a fração que resulta quando, na letra A, adicionamos 1/4 a 5/4. Então, o que, que vocês vão fazer aqui? Simplesmente isso, ó. 1/4 mais 5/4. E vão colocar o resultado. Lembrando que, se possível, se o resultado der para simplificar, vocês podem estar simplificando. Ok? Vocês colocam o resultado aqui. E na letra B, a mesma coisa. Subtraímos 11 centésimos de 61 centésimos. Como vocês vão fazer? Quando nós fazemos uma subtração, sempre tente pegar o número maior, que no caso aqui é 61 centésimos. Menos 11 centésimos. E fazer a subtração. Lembrando que na fração, vocês vão só subtrair o numerador. O denominador permanece o mesmo. Aqui é a mesma coisa, ó. Vocês vão adicionar só... Vão fazer uma adição só do numerador. O denominador permanece o mesmo. Ok? Nós vamos agora para o exercício 5. Já eu volto. Bom, vamos lá então no exercício 5. Resolva as adições e as subtrações das frações. Aqui é básico. A letra A, letra B, letra C, letra D é tranquilo. O que vocês vão fazer? Vocês vão resolver. Ó, na letra A aqui é uma adição. No resultado, lembrem-se que o denominador permanece o mesmo. Tanto na adição quanto na subtração. E aqui, como é uma adição, vocês vão somar quanto que é 15 mais 11? 5 mais 1, 6. 1 mais 1, 2. Vocês vão estar fazendo isso tanto na letra A quanto na letra B, que os dois são adição. E a letra C e a letra D são subtração. Vocês vão subtrair, fazer continha de menos. Lembrando que em todas o denominador permanece o mesmo. Ok? Em cada exercício. Aí nós temos aqui, ó, gente, uma historinha. A mãe de Lucas e de Nicole fez um bolo de cenoura, com cobertura de chocolate. Que delícia. E aqui eles estão falando, ó. O Lucas falou que desse bolo eles dividiram em 12 partes, tá? Olha só, o bolo... Deixa eu colocar aqui. Deixa essa parte aqui, que é... Olha aqui, ó. Vamos continuar aqui. O bolo... Foi dividido em 12 pedacinhos, tá? Aí, o Lucas, ele comeu, ó. O Lucas, ele comeu 3 pedaços desses 12 pedaços. E a Nicole, ela comeu 1 pedaço desses 12 pedacinhos. Deixa eu fazer esse 12 melhorzinho aqui, tá? Ok? Beleza. Aí na letra A tá perguntando o quê, ó? Vou ajudar vocês a responderem aqui, ó. Essas questões. Vamos lá. Na letra A tá falando assim,
Quem comeu mais bolo? Lembra o que a gente estudou na questão lá atrás sobre qual fração é maior que ou menor que? Então, vamos lá. Aqui, ó, gente. Quando nós temos, vamos lá, o Lucas comeu 3 dozeavos e a Nicole comeu 1 dozeavos. Quando nós temos duas frações e nós queremos compará-las, qual é maior que ou qual é menor que, nós vamos analisar o quê? Quando as frações têm o mesmo denominador, nós vamos pela numerador. O numerador maior é a fração maior. Então, qual é a fração maior? É 3 dozeavos. Então, quem comeu mais? O Lucas comeu mais bolo. Essa é a resposta da letra A. Agora vamos aqui para a letra B. Escreva a fração que representa a quantidade de bolo que Lucas e Nicole comeram juntos. Então, aqui vocês vão fazer uma adição de uma fração com o mesmo denominador. Então, vamos lá. O que vocês vão fazer? Vocês vão colocar lá a fração do Lucas mais a fração da Nicole. E vão fazer o resultado. Isso é com vocês. E lá na resposta, tá pedindo, ó. Tem um R lá de resposta, ó. Depois que vocês fizeram aqui o resultado, tem um R de resposta lá, ó. Tem uma resposta lá. Que vocês vão colocar o resultado. Assim, ó. A fração é... Tananã. Ok? Beleza? Agora vamos para a letra C. Eu vou puxar a minha letra C aqui, tá? Deixa eu ver se dá para vocês verem. Deixa eu baixar um pouquinho. Ah, vai dar para ver. Ok? Vamos lá. A letra C está perguntando. Que fração representa a quantidade de bolo que sobrou? Bom, vocês chegaram nesse resultado aqui, né? Vocês vão colocar, ó, vocês chegaram, correto? Então, quantos pedaços o bolo foi dividido? Em 12. Se tivessem comido todos os pedaços, que fração ia representar? 12 de 12, né? Que é o que representa esse bolo inteiro, que foi dividido em 12 partes. Se ninguém tivesse comido nenhuma parte, teria 12 de 12. Vocês vão pegar esse 12 de 12 menos o resultado que vocês acharam lá na letra A. Ó. O resultado que vocês acharam lá na letra A. E vou fazer um novo resultado de subtração. Ok? E ali na letra C também está pedindo uma resposta. Ó. Que vocês vão escrever. A fração é, olha aqui, ó. A fração é tanã, que vocês vão chegar no resultado. Nós temos que trabalhar adição e subtração, não é porque, ai, prof, aprendi continho demais, continho menos lá no primeiro ano, no segundo, tá? Mas às vezes a gente esquece, às vezes a gente se perde um pouco, então... Façam adição e subtração. Contem nos dedinhos, contem mentalmente. Vamos lá. Ok? Agora nós vamos lá para a página 42. No exercício 7. Já eu volto, tá? Bom, vamos lá. No exercício 7. É a mesma ideia. Vamos lá. Resolva as adições e as subtrações. Só que aqui está falando simplificando os resultados obtidos até encontrar... frações irredutíveis. Aqui já está pedindo para simplificar. Vou fazer a letra A para vocês verem e aí vocês vão entender. Vamos lá? Bom, na letra A nós temos aqui uma adição. 9 quinzeavos, 3 quinzeavos. O que vai acontecer? Vai permanecer
o denominador, que é igual, e nós vamos somar o numerador. 9 mais 3 é 9, 10, 11, 12. Ok. E aí vocês vão procurar esse 12 e 15 avos, vocês vão procurar as tabuadas. Lembra que a prof falou que quando é para trabalhar as fações, tenham as tabuadas na mão. Então vocês vão procurar aonde vocês vão achar o 12 e o 15 na mesma fração. Vamos pensar, na fração do 2 você encontra os dois? Não. Na fração do 3 você encontra? Sim. Então você pode pegar lá e dividir por 3. 12 dividido por 3 dá 4. 15 dividido por 3 dá 5. Dá para simplificar mais uma vez? Não, porque você não vai encontrar o 4 e o 5 numa mesma fração, a não ser na do 1. Mas a do 1 não conta, lembra que a professora falou? Porque se eu for dividir 4 por 1, vai dar 4. 5 dividido por 1 vai dar 5. Então, vai ficar no mesmo. É assim que vocês vão fazer o exercício 7. Já volto com o exercício 8. Aguenta aí. Bom, vamos lá. Aqui, ó, galera, no exercício 8. Prestem bem atenção para vocês verem como é que é para fazer. Tem que dar bastante atenção, tá? Olha aqui. Vocês receberam essa tabelinha lá, né? 11, 20 avos, 3, 25 avos, 1, 25 avos, 9, 25 avos, 5, 20 avos, 8, 25 avos e 10, 25 avos. Aqui fala, quais frações a seguir você deveria adicionar para obter a soma igual à fração irredutível 4 quintos? Não se esqueça de simplificar os resultados encontrados. Então é o seguinte, gente, o que vocês teriam que fazer? Olha só. Primeiro de tudo, vamos separar aqui, ó. Vocês vão olhar as frações que têm os mesmos denominadores. Então, o 11, 20 avos e o 5, 20 avos têm o mesmo denominador. Então, o que vocês vão fazer? Vocês vão pegar ele aqui, ó, e vão fazer 11, 20 avos e depois aqui 5, 20 avos. Beleza? Aí, depois você vai pegar lá, ó, você tem, coloca na ordem crescente, ó. Depois vocês vão fazer aqui, ó, 1, 25 avos, depois tem 3, 25 avos, depois vem o quê? O 8, 25 avos, depois nós temos o 9, 25 avos, e depois nós temos o 10, 25 avos. Beleza, já separei, ok? E o que, que você vai fazer? Agora você vai fazer somas. Vou dar um exemplo. Vou pegar aqui o 11, 20 avos e o 5, 20 avos e vou somar. Olha aqui. O denominador permanece e o 11 mais 5 dá 16. Eu cheguei no resultado, não cheguei? Cheguei. Aí o que eu vou fazer? Eu vou simplificar ele. Eu vou procurar esses dois números numa mesma tabuada. Tá? É, tem na tabuada dos dois? Os dois? Tem. Tem pelo 2. Mas lembra que eu falei para vocês que quando vocês querem fazer uma simplificação rápida, procura a maior tabuada onde vocês encontram eles. Então, eu acho eles na tabuada do 2. Eu acho eles na tabuada do 3. Não, só o 16. Não, nem o 16, desculpa. Eu vou achar na tabuada do 4? Vou. Eu vou achar na tabuada do 5? Não. Na do 6? Também não. Então, a maior tabuada que eu vou encontrar os dois números é a do 4. Então, eu vou simplificar por 4. 16 dividido por 4 é 4. 20 dividido por 4 é 5. Olha o que pede no exercício. Quais frações a seguir você deve adicionar para obter a soma igual à fração irredutível 4? 15. Olha aqui, 11 20 avos mais 5 20 avos, eu vou chegar na fração irredutível. Aqui, beleza, eu consegui achar para vocês. Agora, com esses montes aqui, ó, o que, que vocês vão fazer? Prestem atenção. Vocês vão começar a somar por partes. Primeiro eu vou somar aqui, ó, 1 25 avos mais 3 25 avos dá quanto? Dá 4 25 avos. Quando você chegar nesse resultado aqui, você vai tentar dividir ele por algum número e vai ver se você chega na fração irredutível. Se você ver que você não chegou com 4 25 avos
em 4 quintos, você vai lá e vai somar mais o 8,25. Quanto vai dar? Vai dar 25 mais 8 mais 4, 12. Ok? Você vai procurar, ver se você vai achar uma tabuada onde tem o 12 e o 25 avos. E se você achar uma tabuada onde tem os dois, você vai simplificar e vai ver se vai chegar em 4 quintos. Se você não chegou, você vai lá e vai somar mais o 9,25 avos. Tá? E você vai dar quanto? 12 mais 9 vai dar 21. 25 avos. E aí você vai tentar simplificar para ver se você chega, você acha os dois uma tabuada e você vai simplificar para ver se você chega no 4 quintos. E você vai tentando dessa forma. Se você somou todos eles e mesmo assim não conseguiu, você vai tentar fazer sorteado. Tenta somar só esses três. Se você viu que somando todos aqui não conseguiu chegar, você tenta sorteado. Pega só o 1 e o 9 e o 10. Se você tenta pegar só a do 1, 25 avos, junto com a do 8, 25 avos e a 9, 25 avos, vocês vão ter que ficar tentando diferentes formas até chegar no resultado. Ok? Eu ajudei em cima. E esse daqui vocês vão ficar tentando até vocês conseguirem chegar no resultado. Pega uma folha em branco e vai fazendo diferentes situações, diferentes opções, até vocês chegarem no resultado, tá? Beleza? Vou pausar aqui e no exercício 9 agora, tá? Já volto. Vamos lá, galera. Exercício 9. Bernardo vai tirar 30 dias de férias do trabalho. Ele vai passar 5 décimos de férias na casa dos avós e 3 décimos das férias na casa dos tios. E o restante ele vai passar em casa. Então vamos lá. Na letra A fala assim: que fração indica o total de dias que Bernardo vai passar na casa dos tios e dos avós nas férias? Então aqui é uma adição. E como que está representado na letra A? Vamos lá. Nós temos 5 décimos mais, porque é uma adição que está pedindo aqui, né? Porque a gente vai juntar o total. 3 décimos. Quanto que vai dar? Faz lá. Beleza? É o total. E aí tem o R de resposta lá, né? A resposta que vocês escrevem. A mesma coisa, a fração é tananã. Na letra B agora, quer saber que fração indica que Bernardo vai passar em casa? Então, bom, qual que é o denominador? É 10. Então, quer dizer que são 10 dias. São 10 representando o total de 30 dias, ok? E para representar tudo em fração, é 10, 10, ok? Para dar um inteiro, é 10, 10. Vocês vão pegar o resultado que vocês adquiriram na letra A, e vão fazer menos esse 10, 10. E aí vocês vão chegar na resposta. Que aí, aqui também, ó. Resposta, vocês colocam lá. Vocês vão colocar a fração é tananã. Beleza? Aí aqui tá falando quantos dias Bernardo vai passar. Agora eu quero saber, essas frações aqui representam quantos dias dos 30? Então vamos lá aqui, ó. Na casa dos avós, quantos que ele vai passar? Olha aqui. 5. Eu quero saber quanto 5 dezavos é de 30. Como que vocês fazem mesmo, lembra? A gente divide 30 por 10, o resultado a gente pega e faz vezes 5. E aí vocês colocam aqui, ó, quanto que vai dar? No outro tá falando a casa dos tios. Qual que é a fração que representa a casa dos tios? Deixa eu fazer um pouquinho mais para baixo. Qual que é a fração que representa a casa dos tios?
é 3 décimos. Então, dê 30. Como que faz? Divide pelo denominador com o resultado, faz vezes o numerador, que vai dar, coloca ali. E o último, eu quero saber aqui, ó. E quantos dias ele vai passar em casa? A quantidade de dias que ele vai passar em casa é o resultado que você encontrou lá na letra B. Essa fração aqui da letra B, que vocês vão fazer de 30. Como é que faz? Pega e divide pelo denominador e o resultado faz vezes o numerador. Que aí você também tem esse resultado. Nossa, prof, quanto ponto de interrogação? É porque vocês têm que praticar. Ok? Beleza? Agora vamos lá para o exercício 10. Já eu volto. Bom, gente, aqui no exercício 10 fala o seguinte. Ligue os pares de frações com os mesmos denominadores, usando lápis com as cores indicadas na legenda. Mas espera aí. Olha só. Com o lápis verde, no meu caso aqui o canetão verde, vocês têm que ligar as frações que, somando as duas, elas são maior que um inteiro. Com o lápis vermelho, no meu caso canetão, vocês vão ligar as frações que, somando as duas frações, elas são igual ao inteiro. Aí depois, com o lápis azul ou canetão azul, no meu caso, vocês vão ligar as frações que, somando as duas, as frações são menor que um inteiro. Olha como é que vocês vão fazer. Tá, primeiro vocês vão olhar lá. Nós temos ali, de um lado, 3 quartos, né? E do outro lado, onde que tem o mesmo denominador? É 1 quarto. Então, você vai pegar e vai somar lá com 1 quarto. Vai dar quanto? 4 quartos. Deu o quê? Deu 1 inteiro. Então, o que que você vai fazer com esses dois aí, ó? A soma, vocês vão pegar o vermelho, o lápis vermelho, porque o vermelho representa a soma de duas frações que é igual ao inteiro. Lembra que o inteiro é quando o numerador e o denominador são iguais, que aí forma um inteiro. Aí você vai pegar a caneta vermelha e vai ligar os dois lá. De um ladinho tá o 3 quartos lá no lado e do outro tá 1 quarto. Vai pegar o lápis vermelho e vai ligar os dois. Quer ver um outro exemplo? Vamos lá aqui, deixa eu ver. Pega o segundo número lá que nós temos, né? Que é o 8 nonos. Cadê o outro? Do outro lado é o que nonos? É o 1 nono. Que vai dar o quê? 9 mais 9 permanece. 8 mais 1, 9. Quando forma um inteiro, vai pegar que cor? O vermelho. E vai ligar os dois. Deixa eu pegar um outro exemplo lá para pegar outra cor. Tá. É, vamos pegar o 7, que é o próximo ali. 7 décimos. Qual que também é décimos ali do outro lado? Mais o 3 décimos. Sete mais três vai dar 10. Ai, peguei a caneta já aqui. E 10 mais 10, 10. Então, quando dá o inteiro, eu pego a caneta, o lápis vermelho. Ok? Vou fazer mais um aqui pra vocês, ó. Vamos pegar o em seguida, a de sequência, né? O 10, 12 avos. Qual que é do outro lado com 12? Mais o 7, 12 avos. O denominador permanece. E aí a gente soma o numerador. 10 mais 7 dá 17. Quando o numerador é maior do que o denominador, nós estamos falando de mais de um inteiro. Porque passou de 12, olha só, é 17. Então é maior que um inteiro. E qual que eu vou usar aqui? O lápis
verde, porque a soma de frações que é maior do que o inteiro, eu uso o verde. Então, você vai pegar lá o 10, 12, vai ligar com o 7, 12 com o lápis verde. Ok? E aí, tem o último lá, que é o 2, 7, sétimos. Deixa eu pegar aqui e fazer aqui do ladinho aqui. Ai, só um minutinho, gente. O 2 sétimos. Qual que é que um sétimos também é do outro lado? É o 3 sétimos. 2 mais 3 dá 5 e aqui é 7. E qual cor que eu vou usar? A soma de frações que é menor do que o inteiro é com o lápis azul. Junta lá, faz lá e liga os 2 sétimos ao 3 sétimos. Com a cor azul. Ok? Vamos para o exercício 11. Deixa eu só apagar aqui, já eu volto. Voltando aqui, meus amores, vamos lá. Exercício 11. Que fração você adiciona a 345 milésimos para obter 1030 milésimos? Bom, é simples. Aqui eu preciso sair desse 345 milésimos e chegar lá no 1030 milésimos. É simples. É só eu fazer uma subtração aqui. Eu vou pegar aqui no exercício 11 e vou pegar o número maior, a fração maior, que é 1030 milésimos, e fazer menos 345 milésimos. Vou chegar na fração aqui, e ali tem uma resposta para vocês colocarem, para vocês escreverem. Quanto a pergunta diz, que fração você deve adicionar? Então, a resposta é, devemos adicionar 1/4 que vocês chegaram ali, ok? Deixa eu baixar um pouquinho 12 aqui. Ok, já vamos fazer o exercício 12 aqui também, tá? E o pontinho dele também. Marcelo percorreu de carro 9/17 avos de um determinado trajeto. Que fração representa a parte que falta para que ele tenha percorrido todo o trajeto? Bom, nós sabemos que todo esse trajeto foi dividido em 17 partes. Então, para ele ser completo, inteiro, teria que ser 17/17, correto? E ele já percorreu 9/17 avos. É só vocês fazerem a subtração e chegar na fração que se pede. E aí tem também um L de resposta lá, tem uma respostinha que vocês também deverão responder. Tá perguntando ali, que fração representa a parte que falta? A fração, tananã, representa a parcela do trajeto que falta ser percorrida. Aí nós temos um pontinho ali que diz, sabendo que esse trajeto é 250 quilômetros, quantos quilômetros falta o Marcelo percorrer? Então, a fração que vocês descobriram aqui no exercício 12, no pontinho você vai pegar essa fração, né, de 850 quilômetros. Ai, que sim, feio. Deixa eu fazer de novo. O que, que vocês vão fazer? Vocês vão dividir pelo denominador e com o resultado que você adquirir, você vai fazer vezes o numerador e vai adquirir lá o número que representa essa fração. E lá a resposta, como que é a pergunta? Quantos quilômetros faltam para Marcelo percorrer? Lá na resposta, ufa, quase caiu. Lá na resposta, vocês escrevem
Vocês vão escrever. Vocês escrevem, perdão, olha que feio. Vocês irão escrever. Faltam. Tananã de quilômetros. Ok? Agora, lá para finalizar esse primeiro videozinho de matemática, nós vamos fazer dois, tem mais um, ok? Para essa semana. O exercício 13. Eu vou apagar aqui e já volto, tá? E tem o aprender é divertido também. Voltamos, galera. Vamos lá, então, para o exercício 13. Então, vamos lá, gente. No exercício 13 aqui, ó. Diz o seguinte. Escreva um problema que possa ser realizado pela adição de frações a seguir. Temos as frações 7 vinteavos mais 3 vinteavos. Em seguida, troque de livro com o colega para que ele resolva o problema que você criou, enquanto você resolve o que ele criou. O que eu vou sugerir para vocês? Em casa, com mais alguém, vocês escrevam o seu problema aqui na apostila e a pessoa escreva numa folha avulso e vocês trocam para resolver. Olha o exemplo que eu vou dar para vocês poderem escrever. Ó. Pensa comigo, olha só como eu vou fazer. Tatiane fez um bolo para seus amigos. E para seus amigos. Ok? Eles comeram sete vinteavos só um minuto. Sete vinteavos e ela, 3 vinteavos do bolo. Quantas partes foram comidas? Represente em uma adição de frações. É um exemplo de como que vocês... Opa, deixa eu fazer aqui isso. Aqui. É um exemplo de como vocês podem estar elaborando o seu problema. Ok, belezinha. Agora, gente, tem um aprender é divertido. Bom, no aprender é divertido, eu já apaguei aqui, já escrevi o exercício da letra A, mas vamos lá. Resolva as adições e subtrações a seguir. Depois que vocês resolverem as adições e subtrações, também está pedindo lá. Agora encontre os resultados simplificados na forma de fração irredutível escritos por extenso no caça-palavras. Bom, eu vou fazer a letra A e vocês vão ver como é que faz. Olha só. Primeiro de tudo, lá na letra A, é uma adição. Vocês vão resolver. O denominador permanece o mesmo e vocês somam o numerador. 7 mais 5 dá 12. E vocês também vão simplificar. Depois que vocês chegarem no resultado, vocês simplificam. Vocês vão lá, lembrando que para simplificar... Simplificação rápida, vão procurar tanto o numerador e o denominador numa mesma tabuada e tem que ser a maior tabuada. Vocês vão encontrar o 12 e o 15 na tabuada do 3. Então, vamos lá. 12 dividido por 3 é igual a 4. E 15 dividido por 3 é igual a 5. Formando, então, a fração 4 quintos. Beleza, você conseguiu resolver. Aí, o que você vai fazer? Você vai lá no caça-palavras e você vai procurar onde está escrito 4 quintos.
E aí vocês também resolvem a letra B, a letra C, a letra D, a letra E e a F. Lembrando que depois que adquire o resultado, tem que simplificar. Aí você vai procurar no caça-palavras a fração irredutível, a fração que você chegou da simplificação, ok? Belezinha? Galera, agora ali, ó, na página 45 é um resuminho do que nós já aprendemos até agora. Agora eu sei identificar frações equivalentes. Ali tem para vocês, ó. Lembra que a fração equivalente é quando vai aumentando a quantidade que nós dividimos o mesmo inteiro. Por exemplo, nós temos ali, aqui, né? 2 terços. A fração equivalente, o dobro dela vai ser o quê? 4 sextos. Também aprendemos que calcular frações equivalentes multiplicando ou dividindo o numerador e o denominador da fração por um mesmo número. Ó, quando nós multiplicamos, nós vamos tornando frações equivalentes. Quando nós dividimos, nós vamos simplificando a fração. Nós vamos diminuindo a quantidade que ela é dividida. E quando é frações equivalentes, nós vamos multiplicando, fazendo vezes, nós vamos aumentando a quantidade que é dividido esse mesmo inteiro. Vocês aprenderam a simplificar frações, igual nós fizemos ali, dividindo pela tabuada. Vocês também aprenderam que comparar frações com denominadores iguais e com denominadores diferentes, olha lá, vocês aprenderam, lembra? Saber qual é maior que, qual que é menor que, quais são frações iguais. Vocês também aprenderam a calcular frações de quantidades, que foi o último conteúdo que nós trabalhamos antes das férias, e adicionar e subtrair frações de denominadores iguais, que é o que nós fizemos na aula de hoje. Belezinha? Galerinha, qualquer dúvida é só me chamar. Vou estar postando mais um vídeo que nós vamos entrar aqui em proporcionalidade e divisão em partes desiguais. Já volto aí. Beijo, tchau, tchau.